aí foi o gol anulado do Gabigol, né? No jogo contra o Atlético Paranaense. E o VAR ignorou, né? Até fizeram lá, mas essa linha que realmente é feita aqui no Brasil é difícil de entender. Quero saber de vocês se vocês acharam impedimento ou se vocês não acharam impedimento. Peço para vocês também se inscreverem no canal, porque aqui a gente traz tudo do futebol brasileiro e deixa vocês informados de tudo que acontece. Abraço!